Hoje eu vim fazer o unbox do set 10269, a Harley Davidson. É da linha Creator Expert, ainda não chegou no Brasil. Esse daqui a gente conseguiu com o nosso amigo Fábio Jacob. Mais uma vez, obrigada Fábio Jacob por nos fornecer esse Lego pra gente fazer o review. A gente vai fazer o unbox e vou falar das peças pra vocês. Ele veio em 4 sacos, né? Em 4 numerações, 1, 2, 3, 4. O manual dele veio bem embaladinho. Já podemos perceber que tem adesivo nele. Achei muito interessante os pneus, bem grandes. Para quem gosta de veículos, vai gostar bastante. Então eu vou fazer, vou falar para vocês das peças. Bom, aqui a gente já separou o saquinho número 2. Como a ansiedade é grande, a gente não filmou. E eu também não separei uma por uma aqui. Percebi que tem peça nova aqui. Essa peça aqui. Pode ser que tenha algum set que eu não conheça, mas é a primeira vez que eu pego essa peça. Uma peça nova. Essas outras peças eu não sei se são novas, mas eu nunca também tinha pego essas daqui. Agora a gente pode perceber que além da cor preta, começa a aparecer uma cor muito bonita que os colecionadores gostam também, que é a cor Dark Red. Ela é uma cor bastante frágil. Né? Muitos já devem ter quebrado peças dessa cor, assim como as peças reddish brown e dark brown. Elas quebram muito fácil, né? Principalmente tiles e plates. Elas quebram fácil. Mas aqui não temos muitas peças tiles, acho que nenhuma, talvez. A gente vai ver os próximos saquinhos. Thank you.
terminamos de separar o saquinho número 3. Percebe-se que a cor predominante ainda é o Dark Red. É, tem essas duas tiles printadas, bem bonitas, por sinal. Aqui. Quando chega no final da separação e no final da montagem, a gente já começa a ficar ansioso e aí não separa mais. Ó. Tem outras tiles curvas, tem tile 2x3, tile 2x3, não tinha visto ainda esse tipo de tile. E tem bastante canto, mas essa já conhecia. Então é isso. Esse aqui é o saquinho número 3. Peça, e mesmo assim na ansiedade não separamos as últimas aqui, né? Não tem muita peça aqui, então a gente não separou. Percebi que pode ser que tem outras, mas é muito raro eu ver esse tipo de peça, para mim é novidade. Achei bacana também a variedade desses, a quantidade, na verdade, desses barris. Eu já tinha usado um. Continuamos com as peças Dark Red, bastante peça Light Brush Gray e ainda algumas pretas e cinzas. Acabaram-se os pacotes, então vamos para a montagem.